11h53, já de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo, em clima natalino, na... Rapaz, o Natal tá na beira, Papai Noel tá chegando, de todos os jeitos. Diz que vem de trenó, vem de ônibus, vem de moto. Alô, você que é mototaxista, dê uma carona pro bom velhinho. Você que aí trabalha aí no careiro da Vaza, fazendo a travessia na BR-319, nas cooperativas aí do pessoal que faz o transporte de lancha, dê uma carona pro Papai Noel na travessia do Encontro das Águas, meu amigo. 11h54, hoje é aniversário de um grande amigo nosso, companheiro de batalha aqui de todos os dias, repórter cinematográfico Anderson Luiz. O Anderson Luiz que faz aniversário hoje e que vai pagar a ceia de Natal lá no São Francisco. Não escapa o Anderson Luiz, aquele abraço, meu amigo Blen Blen, que tem muita audiência em Tefé. Obrigado, meu amigão, por estar todos os dias aqui com a gente realizando esse trabalho de jornalismo. Receba um abraço especial do meu amigo Franklin, que não esquece, do meu amigo Gato Júnior, que também está aqui, e do meu amigo Dani Balada, que está nessa câmera aqui, falando que é para eu dizer que a passagem para Tefé já foi comprada. Se juntou todo mundo aqui para comprar uma passagem de a jato para que você possa passar o Natal em Tefé, se você quiser. Olha, deixa eu falar agora sério. Tu fica rindo aqui, né, Frank? Tu tá me atrapalhando. Amanhã tem um espetáculo glorioso lá no Teatro Amazonas, ali que envolve todo o Largo de São Sebastião. E existe um clima específico no natalino, por conta desse grande espetáculo que já virou tradição aqui no nosso estado. É um espetáculo grandioso que requer uma infraestrutura especial. E por conta dessa infraestrutura, o trânsito também sofre modificações para garantir não apenas os ensaios, mas principalmente que naquela área ali os artistas possam desenvolver os seus trabalhos. São 11h55. Sobre esse esquema de trânsito, nós estamos recebendo aqui o Décio Medeiros, que é chefe de divisão do Manaus Trans, e vai falar exatamente sobre essas mudanças. Décio, seja bem-vindo, bom dia para você. Obrigado por receber, por atender o convite da TV em Tempo, participar do programa agora. Especificamente, o que é que muda no entorno do Largo de São Sebastião hoje? Bom, Amaral, desde a noite de ontem, desde as 22 horas, de ontem, nós já temos algumas intervenções no entorno do Largo de São Sebastião. Algumas ruas já sem acesso de veículos, certo? E deve continuar no dia essas intervenções no dia de amanhã também. Muito bem. Quais são especificamente as ruas que estão sofrendo essa mudança? Bom, a Avenida Eduardo Ribeiro, o trânsito está chegando até 24 de maio, onde está sendo desviado esse fluxo para Getúlio Vargas. Então, entre a 24 de maio e a 10 de julho, na Eduardo Ribeiro, o trânsito está interditado já neste momento. A 24 de maio com a 10 de julho ali. Na verdade, a 24 com a Eduardo Ribeiro. Exato. Até o trecho da 10 de julho. Da, né? 10 de julho. E a 10 de julho interditada da Eduardo Ribeiro até a Monsenhor Coutinho. Até a Monsenhor Coutinho. Dali para frente até a Getúlio Vargas, trânsito normal. Ok. Muito bem. Eu queria saber se você tem, nesse momento, alguma alternativa para dar a quem vai dirigir e que está em direção ao centro neste momento. Bom, primeiramente, para que minimize os transtornos com relação ao fluxo de veículos, evitar de chegar ao centro em carro particular, usar o transporte público é o mais viável no momento. E se for de carro particular? Eu fico sempre na dúvida, porque quando existem essas intervenções no trânsito, automaticamente o centro, que já tem pouco estacionamento, passa a ter menos ainda. Como é que está o esquema de estacionamento naquelas áreas ali do centro por conta dessas festas de fim de ano e também do movimento, né, aumentado devido às compras? Bom, com relação a estacionamento, em função dessas vias que estão interditadas no entorno do Largo, as vias transversais, as mesmas, elas estão possibilitando o estacionamento de veículos por não haver fluxo nesse momento. Então, o Manaus Trans está com um efetivo de 104 agentes de trânsito fazendo o monitoramento e fiscalização nesse perímetro. Muito bem. Orientação que você dá para o motorista que está seguindo neste momento para o centro da capital, se preparando para ainda fazer compra de última hora? Bom, é ter paciência. É que o trânsito está pesado, né, na área central, em função do número de veículos, mas tendo paciência e respeitando a sinalização de trânsito
para evitar qualquer tipo de transtorno. Ontem, Décio, me chamou a atenção também a grande movimentação de veículos no entorno de grandes shoppings aqui da capital amazonense. Manaus Trans também está de olho com um efetivo ali para atender a essas demandas nas proximidades ali dos acessos aos shopping centers? Com certeza, Amaral. Todo o nosso efetivo está empregado justamente para que nós possamos ter o controle quase que na sua totalidade do trânsito, tanto na área dos shoppings quanto na área central. A gente fala muito também aqui do centro da capital, que é um centro comercial, é o mais importante que a gente tem, mas na zona leste de Manaus também há uma área comercial ali na Avenida Grande Circular, o Tais Mirim inteira, é um ponto intenso de comércio. Como é que funciona o trabalho do Manaus Trans nesse período lá na zona leste? Também intensificamos o monitoramento, né, do trânsito na Tais Mirim, para que os condutores possam ter uma certa tranquilidade no seu deslocamento. Muito bem. Conversei com o Décio Medeiros, chefe de divisão do Manaus Trans, que está de plantão, não é isso, Décio? Positivo. Até amanhã, cuidando do trânsito da capital. Ajude o Décio e a equipe dele, meu telespectador. Evite estacionar de qualquer maneira. Ajude o nosso trânsito a fluir. Que o espírito de Natal também possa ser empregado no nosso trânsito. Décio, bom trabalho para você e para a sua equipe. Aproveite também esse momento de trabalho e eu espero que no dia seguinte, com a família, se Deus quiser. Com certeza. Feliz Natal para você e para sua equipe. Aproveitando o espaço, Amaral, informar os condutores que nessas datas festivas evitem a bebida alcoólica e respeitem a sinalização de trânsito. Muito bem, agradeço mais uma vez a participação. Um abraço a todo mundo do Manaus Trans. Meio-dia em ponto. Vem comigo aqui, Gato Júnior. Aliás, eu preciso atender o telefonema porque está na hora do telespectador participar ao vivo com a gente no programa da comunidade. Será que é possível agora, diretor? Meio-dia em ponto. Boa tarde, alô, com quem eu falo? Alô! Boa tarde! Boa tarde, Emília. Ô, dona Emília, seja bem-vinda. Qual o seu bairro, dona Emília? É, Juricaba aqui. A Juricaba. Estão me falando que é a mãe do nosso chefe de reportagem aqui, o Jefferson Muniz. É a senhora? É, mãe do Jefferson. Ô, dona Emília, seja bem-vinda. Quero desejar um feliz Natal e um próspero ano novo, com muita saúde, muita paz, tá? Muita prosperidade. E que você, Amaral, Marcela, Ivan... deixa eu ver, Gato Júnior, seu Carlinho, um abraço, um beijo no coração. E todos na marcha também, todos da equipe, que eu não estou lembrando o nome, tá? Tá um beijão ótimo. No coração e um abraço para todos vocês. E que 2015 seja assim, o programa seja melhor do que foi 2014, tá? Oh, beleza. Beijão é e um abraço a todos vocês aí da equipe. Dona Emília, é muito bom receber esse abraço caloroso, essa felicitação da sua parte. É sempre muito bacana. Eu também lhe desejo, em nome de toda a nossa equipe, um Feliz Natal. Olha, o que vai ter aí para ser de Natal daqui a pouco, hein? Me diga uma coisa. Ah, um peruzinho aqui, um pernil. Eita, beleza, hein? Jefferson está se dando bem. Pois é, você está convidado. Um abraço de todo mundo para a senhora e para toda a família Muniz. 12:02, boa tarde para você que está chegando agora. Tem mais ligação, telespectador que participa. De onde vem a ligação, diretor? Alô, boa tarde. Boa tarde, Amaral. Muito bem, com quem eu falo? Ô, Amaral, você fala com o Alex. Ô, Alex, seja bem-vindo. Qual o seu bairro, Alex? Olha, eu tô ligando para parabenizar pelo seu programa aí, que presta um grande serviço para a comunidade de Manaus e, no mesmo tempo, pedir a você que você dê um puxão de orelha aí nos órgãos principais aí que estão Ronda no Bairro, SEMA, Poder Público, né, esse pessoal aí que continue fazendo alguma coisa por nós aqui, que o Jorge Teixeira, na primeira etapa, ainda está esquecido. Beleza, Alex. Beleza, é verdade. A gente faz isso todos os dias aqui, não desiste nunca, meu amigo. Enquanto a gente estiver no ar, vamos fazer isso em parceria com você que está aí do outro lado. Alex, aproveita a oportunidade, manda aquele alô especial, aquele Feliz Natal para toda a sua família, rapaz. Olha, eu desejo a minha família, meus filhos, minha mãe, meus irmãos e toda a comunidade de Manaus
o Papai do Céu dê um feliz Natal e um próspero ano novo, cheio de amor, cheio de saúde, e que nesse Manaus seja paz, que tenha muita confraternização, que as famílias sejam um Natal aí cheio de felicidade e de muita paz. Obrigado, tá bom, obrigado, Alex. Falando direto do Jorge Teixeira, Zona Leste da capital. Alô, Jorge Teixeira, aquele abraço especial. Um Feliz Natal para você que tá aí no Jorge Teixeira acompanhando o programa agora, o programa da comunidade. Faça como o Alex, como a Dona Emília, ligue pra gente, participe, porque o programa da comunidade está pronto a receber sempre a sua ligação. É muito bom interagir com você que está aí do outro lado. Feliz Natal! Amanhã tem mais, hein? Amanhã tem mais participação. 12h04, vamos acompanhar nesse momento um tipo de protesto que é feito por indígenas de Tefé. Informação que vem lá da área do Solimões, onde pelo menos 14 indígenas, né? Lideranças indígenas lá do município, que fica no Rio Solimões, se reuniram para discutir melhorias nas aldeias, principalmente cobrar incentivos na saúde do índio, que são precários. Esses incentivos são poucos e os indígenas já protestaram e continuam cobrando isso. Reportagem que vem de Tefé na tela do Agora. O principal objetivo da reunião foi ouvir as necessidades dos povos indígenas e traçar metas para direcionar a aplicação dos recursos e suprir as necessidades na demanda da saúde desses povos. A dificuldade logística, né, uma das reivindicações muito citada em todas as reuniões, dificuldade de gasolina, de combustível, pelo número de indígena que está surgindo ultimamente, né? Transporte, que é uma das reivindicações muito, muito repetitiva nas reuniões, né? E a gente vai tentando fazer o que pode, reivindicando junto ao coordenador distrital, né? O que a gente pode encaminhar da reunião do CONDIZ para a gestão distrital, e quando não é de âmbito distrital, a gente encaminha para âmbito nacional. Coordenador geral da União dos Povos Indígenas do Médio Solimões e Afluentes, o Tuxaua André Cruz, fez denúncias à atual coordenação do DICEI. Nós fomos abandonados, mais uma vez eu digo, porque nos polos onde eu conheço, que eu trabalho nos 14 municípios, não tem nada, não tem transporte, não tem medicamento, não tem combustível. O coordenador do Distrito Sanitário Especial Indígena destacou os investimentos na saúde dos povos indígenas. Estamos aí em andamento com algumas unidades de saúde, postos de saúde, mas a reivindicação é sempre a mesma, né? O pessoal quer melhorias para suas comunidades, e aí a gente encaminha, delibera. Isso é pautado em cima de um plano distrital, não é aleatoriamente, nós fazemos a discussão em cima de um plano distrital que possa atender no triênio, né, as reivindicações apresentadas pelas comunidades indígenas. As reivindicações acontecem desde o mês de agosto e os indígenas montaram uma oca no centro da cidade, onde acampam em protesto. Há mais de 100 dias a gente está fazendo essas reivindicações, né, porque nós temos parentes nas cabeceiras de Igarapé que estão morrendo, né, por falta de recursos, por falta de medicação. Narciso Cardoso comentou sobre as manifestações que pedem a sua saída da coordenação do DICEI. Há uma reivindicação hoje, um movimento, né, e é comum, isso é natural, né, que reivindica mudança de coordenador, né, enfim. Mas é uma atribuição, uma prerrogativa que cabe ao ministro da Saúde e ao secretário especial. Não é movimento que nomeia ou que exonera coordenador. Discordo. Discordo completamente. Olha, só falta o indígena cobrar agora do Papai Noel, meu amigo. Porque quem sente a ausência desse tipo de serviço é o índio, que está nas cabeceiras dos rios e que no Médio Solimões já faz tempo que não tem apoio. Discordo, o índio pode sim pedir a saída do coordenador, principalmente quando as reivindicações não são aceitas, não são ouvidas, principalmente quando os problemas não são resolvidos e que fica clara a falha na gestão. O governo federal fica me perguntando onde está o dinheiro da saúde indígena de Tefé, porque tem dinheiro para isso, tem dinheiro para ser investido no transporte, tem dinheiro para ser investido na saúde indígena, cujo transporte faz parte no deslocamento desses índios que às vezes estão doentes e que precisam ir para uma área onde o atendimento seja mais efetivo. É interessante que o coordenador lá de Tefé, opa, mas muito bem
providenciada a figura do gato, meu amigo. Olha, mas ela veio a calhar. Devia ter botado, inclusive, aqui um gorrozinho de Papai Noel nesse gato. Pilantra esse gato. Olha, será que o dinheiro da saúde indígena de Tefé foi parar aí também? Porque me vem o coordenador dizer que só quem vai mudar é o ministro da Saúde. Só quem vai mudar é o coordenador de Brasília, meu amigo. Tem que mudar. Se não está resolvendo o problema, tem que mudar. Sabe por quê? Porque o dinheiro que é empregado na saúde indígena de Tefé também sai do estado do Amazonas. Mas não retorna. E quando retorna é desviado. O que vai fazer o índio? Mas fez muito bem as etnias, olha. Dessana, Cocana, Ticuna, as lideranças que fizeram uma maloca no meio de Tefé para dizer só vamos sair daqui quando as nossas reivindicações forem atendidas. E tem que fazer isso mesmo. Quero ver quanto tempo mais o Ministério da Saúde, a FUNAI, vão virar de costas para as etnias do Médio Solimões em relação ao atendimento básico em saúde do índio. Quero ver quanto tempo mais. Acho que está na hora da TV em Tempo se deslocar até Tefé e fazer uma reportagem sobre isso. 12:10. Tem telespectador na linha, diretor? Alô, boa tarde! Alô, boa tarde! Boa tarde! Com quem eu falo? Boa tarde, com o Batista. Ô, seu Batista. Com Batista, seu... o avô do Gato Júnior. Seu Batista, avô do Gato Júnior? É! Ô, oh, rapaz, seja bem-vindo! Verdade! Seja muito bem-vindo ao Gato programa! Júnior, meu amigo! Mostra o Gato Júnior aí! E aí, Feliz Natal pra você, pra Neia! A Graça tá mandando um beijo, um abraço, um coração grande pra você, meu filho! A bênção do teu avô ao vivo. Deus te abençoe, aí, meu filho. Peraí, seu Batista, peraí. Ele vai tomar a bênção ao vivo agora. Pera, tá bom. A bênção do teu avô aí, rapaz. A bênção, vovô. Onde é que tá o seu Batista hoje? Tá no Tocantins. Tá no Tocantins? É. Quanto tempo faz que tu não vai lá com ele? Rapaz, faz um ano. Dê uma puxada de orelha nele, dê um ralho logo aí, seu Batista. Eu encontro com ele lá na Câmara, eu falo sempre. Eu vou cortar a orelha dele. Pronto! Já pegou o rádio, seu Batista. Obrigado pela ligação e pela audiência de todos os dias. Aquele abraço especial da nossa equipe e um Feliz Natal, viu? Tem mais ligação da Zona Norte agora, Nova Cidade. Alô, boa tarde! Tarde, alô! Com quem eu falo? Catainá de Nova Cidade! Ei, Tainá, seja bem-vinda! Feliz Natal pra quem você quer desejar também um Feliz Natal! Manda um abraço pra Graça aí, que ela te ama, Amaral. Pra quem é? Minha mãe, Graça, aqui do Nova Cidade. Ô, dona Graça, aquele abraço especial. Feliz Natal, dona Graça. Prepare o peru aí, que a Tainá tá com vontade de ceiar com a senhora hoje. Tainá, pra quem mais você quer desejar Feliz Natal, Tainá? Tá tudo pronto, pode vir. Tem bolo, tem pudim, ventura, aquelas matas, tiana, sobreira. É, beleza. Não convida não que a gente vai mesmo, hein? Foi eu que te abracei lá na Ponta Negra, Amaral, atrás do posto. Ô, oh, beleza, obrigado. Obrigado pela audiência e pelo carinho de todos os dias, viu, Tainá? Feliz Natal pra você e pra toda a sua família. Alô, dona Graça, hein? Tainá tá esperta aí de olho na ceia de hoje, hein? 12:12, o que é que vem pela frente, diretor? Ligação do Manô, Zona Norte participando em peso. Alô, quem fala? Bom dia, Amaral, é a Gabriela. Ô, Gabriela, Feliz Natal pra você. Pra vocês também, todos aí do agora. Quer falar especialmente pra sua família? A oportunidade é essa. Quero sim, eu quero mandar um super beijo pra minha filha, Emily Calinda, que tá completando 11 anos hoje. Parabéns. A minha princesa. Pra quem e mais? Todos aí do agora, pra minha mãe, Beth, também lá do bairro de Santo Antônio. Que se Deus, em nome de Jesus, estarei lá hoje. Muito bem, obrigado pela ligação e participação de todos os dias. Bacana, o pessoal tá ligando pra gente, desejando Feliz Natal, não é, diretor? Que bacana, né? Poder ter essa interação com você que liga, participa todos os dias com a gente, interage conosco pelos nossos telefones. A gente faz questão de retribuir dessa maneira, dando esse espaço bacana para que você também deseje um Feliz Natal pra sua família nesse clima muito bacana. O que é, diretor? O que é?
professor Nogueira tem a decoração de Natal da casa dele, né? A gente pode ver agora essa reportagem, então solta aí na tela pra gente acompanhar. Brinquedos, presépios, enfeites por toda parte, além, claro, da musiquinha de Natal. Por aqui são mais de 1000 peças natalinas. O autor de tudo isso, seu Nogueira, um historiador apaixonado pelo Natal. No início ele tinha apenas um presépio dentro do quarto no primeiro andar da casa e não queria expô-lo com medo de que quebrassem, mas uma promessa o fez mudar de ideia. E aí, por incrível que pareça, minha mãe sofreu uma cirurgia de pedra na vesícula. E aí eu fiquei meio triste, né? E eu me peguei como Jesus de praga, pode ter acontecido um milagre, mas acho que sim. E ela se deu bem na cirurgia, e aí eu resolvi cumprir a promessa. E nós descemos a cidade natal, que o pessoal tanto chamava, para o Andatérreo. Mais tarde, em 2004, a mãe dele faleceu. Hoje o lugar chama tanto a atenção das pessoas que ele abre a casa para a visitação. A vizinhança aproveita, principalmente as crianças. O brinquedo preferido delas é o trem. Porque ele anda bem rápido. Por causa que ele é legal. Já na entrada da casa, bonecos, luzes, tudo por aqui lembra o Natal. Neste ambiente está a parte lúdica, com o carrossel, esta locomotiva. Aqui está a parte religiosa, que funciona exatamente neste ambiente por um motivo especial. É porque nós fizemos a homenagem à minha mãe. A minha mãe dormia aqui nesse quarto. E aí transformei o quarto dela no quarto da vida, né? O quarto do presépio, porque também ela gostava muito de presépio e ela também era muito religiosa. Nesta parede está a parte histórica da ornamentação, coisas de décadas passadas que sobreviveram ao tempo e agora se misturam aos brinquedos contemporâneos. Da casa do seu Nogueira, no bairro de São Raimundo, vamos para esta praça em Santa Luzia. Aqui a ornamentação alia beleza e sustentabilidade. Os bonecos foram feitos com fundos de garrafas PETs. Já o presépio foi feito com o resto de isopor encontrado no lixo. A intenção foi deixar o lugar mais alegre para este Natal. Estava muito triste, o espírito natalino estava morrendo. E nós levantamos, graças a Deus deu tudo certo. Para conseguir completar a ornamentação, a comunidade fez bingos para arrecadar fundos. No fim, eles gostaram do resultado. Ficou lindo, muito lindo. A comunidade adorou, antes não tinha, a praça era apagada e esse ano todo mundo adorou. É, com casas e praças enfeitadas, agora chegou a hora mais esperada, a de desejar Feliz Natal. Que bacana, né? Olha, espírito de Natal nessa época toma conta de todo mundo, mas tem um grupo que faz a distribuição de presentes, que é o grupo Amigos do Papai Noel, que também fez este ano uma grande carreata pelas zonas norte e leste da capital, distribuindo presentes, 12 e 17. Foram mais de 2 mil brinquedos distribuídos, como a gente vai conferir agora aqui na tela. Solta aí, diretor! Eles não usam trenó, mas de carro e caminhão, os amigos do Papai Noel partiram com mais de 2 mil brinquedos da Bola da Suframa às 8h30 da manhã. Eles percorreram as ruas do Distrito Industrial até a Zona Leste da capital. Na chegada, a alegria de ver o Papai Noel e a expectativa. Eu quero uma boneca para mim e para minha prima, que ela não tá aqui hoje. Na fila organizada, as crianças aguardavam o grande momento. Além do brinquedo, o abraço. Gostou do brinquedo? Quer presente? Gostei. Você ganhou? Carrinho. Satisfação ainda maior para a mãe, que pôde ver a alegria da filha. Muito feliz, ó, porque muita gente não tem condições, né? Aí, graças a esse projeto, ela está tendo condições de ter um Natal agradável, né? O trabalho é feito por mais de 100 voluntários dispostos a levar a alegria do Natal para essas crianças. Não tem coisa melhor. Vocês estão vendo pelas imagens que estão fazendo que não tem coisa mais gostosa que sorriso de criança. Solidariedade registrada no sorriso estampado no rosto de cada criança. Ho, ho, ho! Feliz Natal!
Que bacana, né? Muito legal. 12 e 18, nós vamos conversar agora com o Felipe Chimizo, músico que está aqui com a gente hoje fazendo uma participação bacana no programa da comunidade. Felipe, seja bem-vindo. Obrigado pela participação de hoje, hein? Obrigado mesmo pelo convite. É muita honra estar aqui. Obrigado. A gente sempre assiste o programa em casa, é muito bacana. Legal. Olha, Felipe, fiquei aqui pensando, como é que tá a agenda de shows, principalmente nesse fim de ano? Rola então, muito ou tá meio parado, porque o pessoal gosta mais do Jingle Bell lá? É, a gente tá mais nessa fase de Jingle Bell, assim. Eu tava falando até com a Vanessa, com a produtora, que eu, voz e violão, tinha parado. Eu tava me dedicando mais à banda, e a banda deu um tempo de show, deu um tempo de tocar, pra gente se dedicar mais à gravação do disco, né? A gente pretende terminar o disco aí até a metade de 2015, pra depois, da metade do ano em diante, começar a tocar mais, com mais frequência, né? A gente não costuma tocar muito, mas a partir do meio do ano, se Deus quiser, vamos começar a fazer mais. Então, hoje é uma data excepcional, né? Isso, poder tê-lo aqui. Em consideração a você, principalmente. Que legal. Poxa, muito obrigado mesmo. Desde já vou te desejando um Feliz Natal, cara. Muito sucesso aí na sua carreira. Vou colocar o número de contato, apesar de você estar aí, fechado para balanço, é o 98259-9107. É isso mesmo? Isso aí. 98259-9107. Eu agradeço muito sua participação aqui no programa. E se você quiser agradecer, agradece com música. Agradeço. Não só a mim, mas a quem está te assistindo do outro lado. Só mandar um beijo, um abraço e um Feliz Natal aí para minha sogra, para minha namorada também, que está aqui e vem me acompanhando. Você é esperto, meu garoto. Para minha mãe, para meu pai, para meus irmãos. O nome de todo mundo aí. Então, Dona Sandra, Tia Dodora, enfim, Tio Bal, todo mundo, mãe, pai, Fernanda, Fábio, que estão me assistindo também, meus irmãos. E o pessoal da banda, Diego, Razão, Leandro, seu bando de cachorro também, feliz. Falou da namorada, senão. É, Marcela. Marcela, você sabe que eu te amo. Feliz Natal pra gente. A Marcela ali. Alguém pode mostrar a Marcela rapidinho? Ela a Marcela tá ali, vergonha. Rapaz. Não é só namorada, não. Você não é bobo, cara. Você arrumou uma parceira mesmo, hein? Aí a Marcela no detalhe pra todo mundo ver. Felipe, obrigado pela participação. Vamos de música com vamos a gente. Lá, vamos lá. Tô com a música da banda, chama Meu Bem. Show de bola. É com você. 12 e 20. Felipe Chimizo. Um dia perdido, não. Sua voz no ouvido. Os sonhos no escuro vão me dizer se contigo é seguro meu coração deixar. Tentei dizer apenas num olhar, apenas um segundo pra te abraçar, te convencer que o nosso amor não vai morrer assim. Não vai, não vai. Pensando em segredo, essa emoção, sozinho sorrindo. Mas se estou contigo, o resto do mundo já não importa. Meu mundo é você, e meus braços pra sempre vou te levar. Pra que me incomodar?